Vou perdoar a grosseria, mas você tem sorte que sou eu. Sem interesse, dá pra ver que você não vai durar muito. Isto e toque a alma da mente, chave para o éter da vida. A alma dos perdidos, retirada de seu hospedeiro. Conceda força para que o mundo seja restaurado. Para que o mundo seja restaurado. Que sua força ajude. Posso forjar armas para você. Sem interesse, hein? Dá pra ver que você não vai durar muito. Retirada de seu hospedeiro. Conceda força. Aguardarei seu retorno. Estou aqui por você e somente. E toque. Alma da mente. Chave para o éter da vida. Dos perdidos, retirada de seu hospedeiro. Conceda força para que o mundo seja restaurado. Para que o mundo seja restaurado. Temo que sua força. Posso forjar armas para você. Sobreviva, por favor. Guardarei seu retorno. Estou aqui por você.